Parc des Princes, que chique! Na Cidade Luz, aqui em Paris, vamos nessa, falamos com imagens ao vivo. Meu nome é Gustavo Villani, eu tô aqui com o Caio Ribeiro para comentar cada lance para vocês. E é dia de estreia do primeiro jogo para abrir a temporada. Paris Saint-Germain contra Paris Saint-Germain. O título na temporada passada é um belo cartão de visitas, mas agora é uma nova divisão, com adversários de maior qualidade. Acho que eles têm tudo para ir bem nessa estreia, mas ainda precisam provar isso em campo. Se fizer, passa à frente. Pegou, tem rebote. Deu boa bola, bola boa. Neymar vai com a bola em direção ao gol. Tentava o PSG por ali, o passe é cortado. Bateu para o gol. Para no goleiro, olha só o rebote. Perde a chance clara de gol, Caio. Seria o gol para abrir o placar já no comecinho do jogo. Faltou capricho na finalização. E isso pode custar caro. Mbappé. Manda para... Bateu para o gol. Gol! Comecinho do jogo, bola pro fundo do gol para abrir o placar. Vale a pena a gente ver esse replay. Foi um bom cruzamento para trás. Dali não dava para errar. Ele ficou na cara do gol. Número 6, Marco Verratti. Paredes. Mbappé. Olha só para empatar, atenção! Defendeu, olha a sobra! A torcida aproveita que a bola foi recuperada e faz barulho para empurrar o PSG para o ataque e ampliar a vantagem conquistada até aqui. Toma a bola dentro da área. Leu bem, se posicionou e cortou a bola. Tira a bola dali, é escanteio. Bateu por cima na área. A bola saiu, é tiro de meta. Preciso. Antecipa bem e fica com a bola dominada. Verratti. Atenção, Paris Saint-Germain. Gol! Aumentar a diferença. São dois de vantagem agora no placar. É o gol da tranquilidade. Neymar, craque, mete no fundo do gol. O Neymar a gente conhece bem, né, Villani? Se tiver espaço, é um abraço. Neymar. Mbappé avança. Mbappé é liso, tá pressionado, quero ver. É escanteio, eles se movimentam para a área. Cobrou, manda na área. O ataque era promissor, mas não deu em nada. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Mbappé. O PSG vai puxando o ataque. Dá para sair a milhão em velocidade. Kylian Mbappé. Gol! But pour le PSG. Le numéro 7, Kylian Mbappé. Vitória parcial, placar é bom, o time valoriza, toca no campo de defesa. Marco Verratti. É agora! Chute bloqueado! Verratti. Neymar. Olha o PSG indo para o ataque. Boa chance para empatar.
Defendeu! Sobrou o rebote. Mbappé recebe. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Mbappé. Pra fora. A bola passa sem perigo, longe do gol. O mais difícil eles fizeram, que era encaixar o contra-ataque. Aí faltou tranquilidade na hora de finalizar. Pegou mal na bola. Mbappé. Navas fecha o gol. Mbappé. Olha só, pra fazer. Marco Verratti. Porta fechada, bloqueia. Messi. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Perde a bola, perde a chance do contra-ataque. É pra voltar pro jogo. Errou! Que chance boa para voltar pro jogo, Caio. Eles precisavam demais desse gol para começar uma reação. Messi recebe. Mbappé recebe. Vantagem. Continua no lance, Neymar. Faz o desarme. Paredes. Mbappé. Deixaram um corredor para ele na lateral. O árbitro dá só mais um minuto de jogo. Neymar. Marco Verratti. Chegamos ao fim do primeiro tempo. 4 gols até aqui. 3-1. O segundo tempo promete. E Neymar, cabeça no lugar e bola no chão. Tá arrebentando. Aí a imagem mostra o quanto ele se movimentou e chamou o jogo lá na frente. Vilani, é uma prova clara de que o gol não saiu por acaso. É merecido. O PSG toca na bola, começa a segunda etapa. Interceptado, era bom o lance. Neymar. Tentava o PSG por ali, o passe é cortado. Mbappé, bola enfiada com perigo, a defesa corta. Neymar, defesaça, ele se estica a todos, a envergadura sensacional no lance. Neymar, bola direto na área. Florenzi. O cruzamento para na marcação.
Cobrou, manda na área. Marquinhos. Mbappé recebe. Tava de olho, deu bote, se antecipa e corta. Arremesso lateral confirmado. Neymar. Chega nele, bola enfiada. De novo, o terceiro no jogo. Recupera, dividida precisa. Bola interceptada na troca de passes do PSG. Verratti. Mbappé. Mbappé, olha o gol. Pegou, tem rebote. Completa outro passe, não erra nada hoje. Que dia. Atenção, pode sair o contra-ataque. Mandou mal no arremesso, perdeu. Toca no Verratti. Defesaça cara a cara, ele virou um monstro. Virou um muro para fechar o gol. A defesa não acompanhou a jogada e ele teve que fazer tudo sozinho. Foi bem demais o goleirão. Bateu por cima na área. Corta o cruzamento, afasta o perigo. Kimpembe. Chega a zaga e toma. Verratti. Para o jogo e é falta. Sobe apenas o amarelo. Ele sai no lucro. Deu muita sorte. Villani, era falta para expulsão. Ele era o último homem da zaga. O árbitro apita. Impedimento. Messi. Paredes. Passe preciso. Mais um. Tá bem no jogo. Passe em profundidade. Gol de quem não tira o pé, segue acelerando, o placar fica mais elástico. Marco Verratti, bom corte, leu bem o lance. Belo desarme preciso sem falta. Corta e corta bem. Boa leitura do lance. Neymar. Tentava o PSG por ali. O passe é cortado. Neymar. Marco Verratti. Corta a defesa. Boa leitura do lance. Verratti. A defesa só acompanhou. Não tocou bem. Mbappé. Toca no Verratti. A posse agora é deles. Neymar carrega, puxa o ataque. Paredes com ela. Messi. Gol! Para seguir com fome, aumentando a vantagem, eles vão atropelando. A diferença é grande demais. Reta final do jogo. Marco Verratti. Bola interceptada na troca de passes do PSG.
Neymar. Tentava o PSG por ali, o passe é cortado. Verratti. Neymar com ela. Pode vir bola alçada. Cruza, manda a bola para trás. Pegou, vem rebote. Falha da defesa, ele passa de passagem. A torcida está cobrando o árbitro, Vilani. A decisão de não dar o pênalti não agradou a ninguém. Dá para encaixar o contra-ataque, quero ver. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. A gente se encaminha para o final do jogo. Vitória praticamente garantida. Pode vir bola na área. Antecipe, corta na área. Eles pressionam a saída de bola. A placa indica mais 2 minutos. Verratti. Impedimento, ele tentou se livrar da zaga, queimou a largada. O Romário era um espetáculo nesse tipo de jogada, ele atrasava a passada. Ergue os braços, apita o árbitro. 3 pontos.